Põe câmera. Três, dois, um, ação. Espero da campanha do McAfee Ré é que ela seja espetacular, que ela é bem diferente de tudo que a gente já fez, né? A gente vai trabalhar com atriz, a gente vem com a proposta de trazer uma referência no mercado de beleza, como é o caso do Torquato, e a gente traz também dentro do elemento da campanha a referência de um médico que vai dar esse respaldo que o nosso produto é o melhor. A ideia é muito legal, assim, essa questão do plano de sequência, de ter essa alegoria. E o mais legal foi isso, a gente teve um planejamento muito forte para nada dar errado, para chegar aqui e montar toda essa estrutura de grid, de cenário num dia, subir luz no outro e adereçar o cenário, colocar as decorações e ainda fazer um ensaio técnico, para hoje a gente chegar e rodar mesmo com todo o time e ser tudo bem casadinho. Então eu acho que em breve a gente vai ter um grande filme aí do McAfee Ré no ar para estrear e que seja um sucesso. McAfee Ré, cabelos espetaculares.